imprensa internacional cá está e os argumentos que utiliza são incorretos, até porque retirar-se do plenário no momento de votação é proibido. E eu vou ler o artigo 144º do regimento, diz o seguinte: o deputado tem direito a um voto, salvo quando a presente lei estabelece a regra diversa. O deputado presente não deve deixar de votar ou retirar-se da sala quando anunciada a votação. Como pode compreender, a Casa CE ou está equivocada ou não conhece o regimento.